Fala pessoal, chegamos em Salvador. Pela quarta vez a gente está indo aqui num resort no litoral norte aqui da Bahia, que é uma região onde tem os melhores resorts até do Brasil, viu? Estamos indo dessa vez para o Iberostar Praia do Forte, que é pertinho aqui do aeroporto, tá? E para isso vamos usar um transfer do nosso parceiraço Nascimento Transfer VIP. Ele já está esperando a gente, ele acha que já estão vendo meu nome ali na plaquinha. Todas as vezes que a gente vê, a gente sempre fechou com o Nascimento, pesquisamos, viu? E olha, acho que dificilmente você vai achar preço mais barato que o dele para o transfer. Tá? Você chegou aqui no aeroporto de Salvador, você precisa de um carro, alguém para te levar até os resorts, tá? E a empresa do Nascimento faz isso para você com um preço bem legal. Vou deixar aqui na descrição, tá, o contato dele. Quando você vier aí para o seu resort aqui na Bahia, entre em contato com ele. Depois de 50 minutinhos, chegamos aqui finalmente no resort. Rapidinho, 50 minutinhos, gente. Não é nada, né? E ó, já tô com toalhinha aqui no ombro. Eu não vou mostrar o quarto pra vocês hoje, porque é um pecado. Tá escuro, né? Quero mostrar pra vocês amanhã de dia, tem banheira. Mas então, a toalhinha pra que é? Vamos na piscina? 7:30 da noite já, eu acho. Vamos pra piscina. Água, eu acho que é morninha. Vamos ver se é morninha mesmo, né? Eu só tô vendo assim azul. Linda a piscina, sabe? Vamos lá. E aí, Vini, como é que tá a temperatura da água? Tá boa? Nossa, perfeita. Ficaria aqui a noite toda. Tá muito, muito quentinha. Tá maravilhosa. Tá bem uns 30 graus ou mais, né? Ah, eu acho que sim. Se não é aquecida, gente, tem alguma climatização, porque tá muito quentinha. E azul, linda as piscinas Lindo. E o aqui, céu nossa. estrelado, já dizendo que amanhã vai bombar o sol, certeza. Estamos jantando aqui no restaurante buffet, né? Que tá aberto aí todas as noites para jantar, para o almoço também, todos os dias, o almoço, café da manhã também é aqui. Mas além desse aqui, que é o restaurante buffet, tem os restaurantes à la carte, né? Inclusive a gente indica, assim que você chegar aqui no Iberestar, já vai reservar esses restaurantes à la carte, tá? Eles precisam de reserva, né? São mais concorridos. Então assim, a Vini me ajuda aí a lembrar, mas eu me lembro que tem o francês, tem o steakhouse, italiano, baiano, oriental. Acho que é isso, né? Pô, mas Zero, também, cinco. né? Cinco. É isso. Mais que isso também haja à noite pra você comer, né? Depois aqui do jantar tem um show que se chama Tutti Frutti. Agora, o que que é Tutti Frutti? Tutti Frutti só me lembra chiclete, né? A Vini acha que vai Eu ser acho alguma que coisa. é de anos 50, Ah. 60. É, deve ser alguma coisa dos anos 60. Acho que 60, viu, Vini? Mostrar para vocês, né, o nosso quarto aqui no Iberostar. Esse quarto fica no bloco 6, tá? Primeiro andar, fica bem pertinho do restaurante buffet, o que é legal. Também fica bem pertinho das piscinas, enfim, são todos assim muito bem localizados, sabe? Deixa eu mostrar o quarto. Tá aí um quartão típico de resort, né? Mas o que eu posso dizer aqui é que tá tudo muito bem novinho, tá? Uma cama super espaçosa, gostosa, com um elefantinho típico ali, né? Que eles fazem com toalha e tal. Agora, o detalhe que aí não se encontra em qualquer resort é essa amiguinha aí, ó. Essa TV Smart TV, gente, com Netflix, com aplicativo, Instagram, para fazer tudo na TV. A internet aqui no Iberostar bomba demais, gente. Tava até para falar isso para vocês. Em qualquer área aqui desse resort, a internet é muito boa, sério. Tava falando com a Vini que de todos os resorts que a gente foi, é o melhor Wi-Fi que a gente já pegou, tá? Agora vamos lá para a varanda. Passando aqui, ó, todos os quartos, pelo que eu vi, tem varanda e tem rede. Vou até passar a rede aqui, ó. Tá aqui a varanda, ali o pessoal, os funcionários caminhando. Lá na frente a praia, muitos coqueiros. Virando aqui, a gente tem ali na frente a recepção, restaurantes. Nossa, nem tinha visto que a varanda dá uma volta aqui, ó. Muito top. Vamos voltar lá para dentro e mostrar o banheiro. Aí está o banheiro. E quem tá no banheiro também? Banheirinha, gente, delícia. Aqui o espelho, eu ali, já tem umas coisinhas nossas. Aqui o box. Também ali no mármore, água tudo quentinha, morninha, fria, o que você quiser. Now I know my heart,
gente tá indo agora pra área da piscina, né? Que fica ali bem pertinho da praia. O resort é bem pé na areia, né? Tem várias piscinas já, pelo que eu vi ontem à noite. Vocês viram ontem à noite, né? E vamos lá pegar uma piscina, né? Ouvir aí um som baiano, eu acho. Tem algumas atividades ali na piscina. Também tomar um drink, né? Tem um bar molhado, tudo incluído, gente. Petisquinho, maravilha, né? Saindo dessa piscina aí que eu mostrei pra vocês, que é uma piscina assim um pouco mais reservada, tem a principal que eu vou ali depois. Aí estamos indo aqui pra praia, que tem um mar bem bonito, viu? Eu achei que não ia ter ninguém na praia, mas tem bastante gente, né? Tem gente que gosta de praia. Com essas piscinas, né? Eu falei, não vai ter ninguém na praia. Mas tem gente que é praieiro mesmo. Então, muito mais piscina. Só vem aqui dar uma olhadinha, né, amor? Ah, vamos voltar sim, lá pra piscina. Chegamos aqui na piscina principal, né? Bem principal, é a piscina que tem as atividades, né? Então eu tô chamando de principal. E ali eu vou mostrar pra vocês, tem uma piscininha de hidromassagem. Na verdade é a segunda que eu vejo aqui pelo resort. Muito legal, tá cheio de criança lá. As crianças se divertem muito, meu, por aqui. Esse restaurante que vocês viram aí não é o restaurante buffet não, principal, tá? Esse restaurante, ele fica ali do lado das piscinas e é onde você pega petiscos o dia inteiro. Ele fica aberto praticamente o dia inteiro. Acho que é das 9, 10 da manhã e vai até a noite. Muito legal. Puta, ali tem comida pra você almoçar tranquilamente. Tipo, eu e a Vini hoje nem fomos no restaurante do almoço mesmo. Ficamos só nos petiscos. E agora, depois desses monte de petiscos, estamos indo pro spa. Gente, eu tô passando aqui já em frente ao spa. Nossa, que piscina delícia. Vamos lá. Agora estamos aqui no spa, tô falando assim baixinho, né? Pra não atrapalhar os outros hóspedes, né? Que é tudo zen, falando baixinho, essas coisas, sabe? E é o seguinte, eu já vi ali no fundo que tem um circuito, né? É, tipo, você começa aí numa hidromassagem, uma água morna, depois acho que dá aquele choque térmico, uma água super gelada, que teve uma outra vez que eu entrei num outro lugar e eu quase morri, sério, quase morri, água muito gelada. Vou tentar de novo, eu tenho que conseguir entrar numa água gelada, acho que uns 5 minutos, né, que tem que ficar. Enfim, vamos fazer esse circuito aí, a área da piscina linda, frente à praia, vocês vão ver. Top essa piscina, hein, gente? Nossa, ali tá a Praia do Forte, né? Na verdade, é a extensão da Praia do Forte aqui, né? A gente tá aqui no Ibirestar, a 9 km da Praia do Forte, é onde você se já veio, né? Ali que tem a vilinha e tal, bem legal. É isso aí, essa piscina aqui é o primeiro passo. Você curte, relaxa, e agora a gente vai pro circuito. Vini tá aí na banheira congelante, essa é muito gelada. Tá frio? Tá muito frio. Nível geladeira, é isso? Tá frio. Choque térmico, hein? Não consigo baixar mais que isso, não tenho coragem, tá muito frio. Foi difícil sair daquele spa hoje, hein? Nossa, um pôr do sol maravilhoso naquela piscina, frente pro mar assim, lindo demais. Estamos indo agora no primeiro restaurante à la carte que a gente reservou, né? Assim que a gente chegou, restaurante baiano, se chama Odoiá, se eu não me engano. Vamos ver como é que é o menu desse restaurante, gente.
pessoal, deixa eu explicar como é que funciona aqui o restaurante baiano. As entradas são ali no buffet, tem um monte de coisa ali, vou mostrar pra vocês já já. E aí tem os pratos principais, tem moquecas de tudo que você imaginar, vegetariana, de lula, né, Vini? Camarão, mista, carne seca, frango, carne. Moqueca de tudo que você imaginar. Tem robalo assado, suprema de frango, que é um frango com purê de mandioquinha, molho de acerola. Tem filé mignon de sol, filé mignon do sol, que eu não sei, talvez eu peça esse, vamos ver. É bobó de camarão, enfim, Bahia, Bahia, cara. Pensa nisso, pensa no comida, é o que tem aqui. Bom dia, pessoal. Ó, tô passando aqui pela área das crianças, tá? Tem um parque aquático ali das crianças, com toboáguas e tal. E tem uma casinha, uma piscina só para as crianças. Você deixa seu filho lá, tem monitoria, tem tudo mais. Enfim, agora a gente tá indo pro outro resort irmão desse, que é o Iberostar Bahia, tá? Quem fica hospedado aqui no Praia do Forte pode ir no Bahia. Quem fica no Bahia vem no Praia do Forte. Você tem, na verdade, aí a oportunidade de curtir dois resorts em um, tá? A gente tá indo ver lá. Se a gente consegue perceber alguma diferença, né? Vamos usar um pouco das piscinas lá do Bahia e mostrar pra vocês. Olha, diferenças, né, entre o Bahia e o Praia do Forte. As piscinas aqui do Iberostar Bahia são maiores, né? Lá no Praia do Forte elas são várias, menores. Aqui no Bahia já é gigantesca, assim, sabe? Em ambos tem a área de piscina assim mais tranquila e uma área assim mais animada, onde fica tocando som, onde tem as atividades. Em ambos tem. Parece que no Bahia é um pouquinho mais animado o negócio. No Praia do Forte, um pouquinho mais reservado, para quem não quer muito barulho. Então, dos restaurantes à la carte, pelo que eu me lembro aqui, que eu sei que no Bahia tem hamburgueria. No Praia do Forte não, mas no Praia do Forte acho que tem steakhouse, no Bahia não. Enfim, são mínimas as diferenças, sabe? Em questão de restaurante à la carte. Mas assim, no geral, provavelmente quando você tá vendo esse vídeo, lá no nosso blog, a gente vai fazer um post falando um pouco melhor das diferenças do Praia do Forte e do Bahia. Mas assim, no geral, o Praia do Forte parece ser um pouco mais arrumadinho, sabe? Um pouco mais novo, um pouquinho mais de luxo. Mas vai lá no nosso site e confere um pouco mais as diferenças, tá? Gente, estou eu aqui olhando o aplicativo da Iberostar. Tem todas as informações aqui do hotel, da sua estadia, né? Tô aqui olhando a programação de amanhã. Programação essa que eu não vou ver, porque estamos indo embora agora. Tô aí arrumando as malas. Mas enfim, estamos indo embora, né? Sempre aperto no peito na hora de ir embora desses resorts, all inclusive, fim de viagem, né? Mas é isso. Fica a dica pra você. Iberostar Praia do Forte. Com certeza um dos melhores resorts all inclusive do Brasil, viu? Fica a dica pra você vir curtir aí as férias, fim de semana, sei lá o que, com a família ou em casal, o que for. Até a próxima viagem, gente!